acreditando, desacreditado, ele nunca vai te deixar na mão. Meu mando pulando dos tantos solares, tomando toda a sua cidade. Não sou o cara, mas de futebol pirou. De bares em bares, meu nome não sai, eu chego aqui lá na cidade. Forte, valeu. Sai pra lá, Jax, sai pra lá, sai pra lá, sai pra lá. Revolução pela vida. O cara já vai pegar level 2, eu já vou recuar agora. Só ganho dele a partir do level 3 agora. Dá uma felicidade quando o bot sai ganhando. É. Ai, martelada. Aí. PS caiu. Vem, puxar a kill, hein? Um jungle desse você não acha mais não. Muito obrigado, muito obrigado. Olha o rato como é que vai. A paz só é boa para os fracos. Opa! Mano, o suporte mesmo de me tirar essa merda. Essa pin chega a perder tempo. Foda-se o Echo ter pegado o Arauto. Vai ficar ou vai dar B? O fim desse. Ixi, olha eu aqui, ó. Vamos bater na torre? Tá vivo a drag? Pega a visão lá, ó. Perdeu um 4 contra 4 aqui. Não, achei que você ia deixar, viado. Ah, você não falou nada, pô. Falei. O que tava falando pra eu trazer o Jax? Tem que juntar aqui, porque vai ser 5v5. Cara, velho, o Lucian ficou demais, velho. Pô, será que vai acontecer aquela animação lá do Jack Chan se eu ganhar o jogo sem morrer
eu vou... Vai aparecer animação pra mim, você viu? Não, nunca vi não. Não, tem um easter egg da Jack Chan. E se você morrer com ela, se você ganhar o jogo sem morrer, aparece uma animação no final do jogo. It killed me, and it gave me my own shutdown. Cara, o rato matou todo mundo ainda, velho. O final do STF, hein? Amei demais. Vamos ver se vai dar animação, hein? Será que eu sou digno? Deixa eu ver. Apareceu? Apareceu nada, nem mensagem na tela apareceu. Ah, caô, velho, caô dos caras, pô.